Thoughts feel quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest of go-getters. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. Mikel Oyarzabal aí de centroavante, mano. Vamos ver como é que ele se sai. Tô testando centroavantes, né, ainda. Ainda não achei um centroavante matador mesmo. O Haaland ali, ele é meio mangolão, tá ligado? O Mbappé mete o gol pra caralho, mas ele é muito mal nas bolas aéreas. O Lewandowski não fede nem cheira, mano. Eu não consegui jogar com o Lewandowski. Pelo menos as partidas que ele entrou não foi legal, tá ligado? Vamos ver. Já testei o Rafael Leão também de centroavante. Também não foi lá grandes coisas. Soares entra bem, só que tipo ele cansa muito rápido, tá ligado? Então a gente tenta, mano. Tentamos aí, mas é difícil. E os jogadores se escondem atrás da marcação. E quando é pra marcar, eles não marcam. Se alguém tiver uma dica aí, mano, bota nos comentários aí, porque eu devo estar fazendo alguma coisa errada na hora da marcação, tá ligado? Porque se for olhar toda partida que eu jogo, meus jogadores estão sempre bem marcados. Daí os jogadores do time do adversário estão sempre mal marcados pelos meus jogadores, tá ligado? Ó como eles chegam. Eles estão sempre bem próximo do cara, tá ligado? Tá lá, Mikel Oyarzabal. Pênalti. Foi fora da área, será que o juiz concorda? Pênalti. Tá marcada a penalidade máxima. É bater e sair pro abraço, hein? Não pode errar agora. Defesa maravilhosa de Neuer. É agora. Bateu pro gol. Primeira etapa. Bom, com isso, sim, tá lá, primeiro tempo, mano. Os dois lados, a gente tá indo bem até. Não levamos tanto susto, mas isso aconteceu na outra partida também, né? A gente não levou tanto susto, mas acabou perdendo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. Manda um chute! Ah, isso aí é palhaçada, velho. Acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Chegou em cima na hora certa. Tentou o passe. Recebeu a bola. Bola pro Coman. Opa! Que presente pro adversário. Vem a batida! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Haaland. Meteu uma bomba na bola. Não, velho. Pra uma partida de tudo ou nada, rapaziada. Vamos pegar os jogadores que eu tenho mais afinidade aí. Não que sejam os melhores jogadores, mas os que eu tenho mais afinidade mesmo, porque é a última partida, tudo ou nada, manos. Então, o que que eu vou fazer aqui, manos? Vou tirar o Denilson. Vou botar o Vini Júnior. Tava jogando muito bem até a gente tirar ele, né? Vou botar o Di Maria. Que eu tô sentindo falta de um ponta direita ali, né, mano?
Bellingham, não consegui jogar com ele. Vou descartar o Bellingham do time. Botar o Di Maria aqui no Coman. Porque, infelizmente, o Coman não serve para nada. O Wan-Bissaka aqui, ele não anda comprometendo, tá ligado? Mas eu vou dar mais um voto de confiança nele aí. O De Ligt aqui, manos. E o Van Dijk. Acho que é porque eles não têm suporte aqui na volância, né, manos? Eu não tenho um volante que seja pá, aquele volante, tá ligado? Não tem um destruidor aqui, tá ligado? Não tem um Pogba, sei lá. Sabe, meus volantes são meio fraquinho, cara. Não tem um volante top. Eu até tenho o Phil Foden aqui, mas ele já tá no level máximo aqui. Ele é só isso aqui que ele pode chegar. A gente tem Paredes aqui, mano. Ele é primeiro volante, tá ligado? É destruidor. Vamos botar o Paredes aqui na reserva. No lugar de quem? No lugar do Vitinha, que o Vitinha também não tá legal. Centroavante, manos. Eu fazia muito gol com o Richarlison, cara. Tô sentindo falta dos gols do Richarlison. Deixa eu ver aqui. Ele tem 58 partidas no time e tem 31 gols, tá ligado? Então, e 13 assistências. Metade dos gols aí, metade das partidas, pelo menos um pouco mais da metade, ele fez gol, tá ligado? Eu vou botar o Richarlison, né? Pelo menos na reserva aqui, tá ligado? Botar o Richarlison. Vamos ver aqui a comparação dele com o Luis Suárez. Suárez jogou 37 partidas e fez 45 gols, né? Lewandowski jogou 44 partidas, fez 19 gols. Vou botar ele no lugar do Lewandowski. Reece James. Tô ansioso pra botar ele no lugar do Wan-Bissaka, mano. Reece James aqui tem jogado bem, tá ligado? Eu acho que tá faltando passe de qualidade na saída dos zagueiros aqui, tá ligado? Mas vamos lá. Deixa eu ver o que mais que eu tenho aqui nos não relacionados. Gabriel Jesus já vai terminar o contrato dele também, né? Ele tem 9 gols e 31 jogos, cara. É pouco gol e muito jogo. Thomas Müller. Apesar dele jogar bastante partida, ele tem bastante gols também. E ele é um cara, assim, que eu não uso ele só de segundo atacante, né? Pra posição dele, ele tem muito gol, tá ligado? Thomas Müller não pode faltar no time também, tá ligado? Thomas Müller entraria no lugar de quem aqui, meu rapaz? Cara, eu não vou usar o Ederson, então vou botar ele no lugar do goleiro. Deixa eu ver como é que tá o Haaland. 24 partidas, 16 gols, 3 assistências. Já vamos dar aqui. Ah, não. Se bem que eu tenho outro Haaland aqui, será que é a mesma coisa? Ah, o outro Haaland aqui tem 126 partidas e 79 gols. Qual é a diferença dos dois? O Haaland 99, ele tem mais velocidade, né? É, o meu Haaland anterior aí jogava mais bola, pelo jeito.
Ó, cabeceio bem melhor, finalização nem tanto. Tinha mais drible também. Vou botar meu antigo Haaland aqui. Depol, mano. Depol também. Ele tava jogando bem quando ele tava no time. Ele é um jogador de infiltração. Caras, a princípio vai ser desta forma, então. Se o Haaland não fizer gol no primeiro tempo, vamos substituir ele já no primeiro tempo, beleza? Vou manter o contra-ataque aqui, que apesar dos pesares, não tá prejudicando tanto. A gente tem feito gol, temos tomado poucos gols. A gente tá tomando pouco gol, mas também estamos fazendo pouco gol, né? Então é isso aí que tá pesando. E pesando demais. O fato da gente estar fazendo pouco gol. Mas é mais pela qualidade dos adversários aí que a gente anda fazendo pouco gol. Vai ser um dos jogos mais imperdíveis da temporada. E você não vai perder nenhum segundo destas emoções. As arquibancadas aqui Ah, estão uma puxei coisa demais para trás, velho. extraordinária. Tem tudo o que se espera de um grande jogo. É o palco Eita. perfeito para uma Eita. partida assim. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Grêmio e Atlético Mineiro. O Grêmio, se tropeçar hoje, meu Deus, aí sim a coisa vai ficar. O Atlético Mineiro está tocando bem a bola. É, tá Kimmich. aqui pra mim. A metida de bola para frente. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Quem é acionado é Haaland. Vem a batida! Pra sacanagem, velho. Gol do Atlético Mineiro. Entrou rasgando. Passou driblando pela marcação. Fez o passe. Recebeu em boa a batida. Já era. Gol! Ele manda a bola para o fundo da rede. Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Que beleza de gol, hein, Mauro? A defesa deixou livre justamente o melhor finalizador do adversário. Assim fica difícil para o goleiro, né? Vamos para o jogo. É aquela decisão, né, Milton? Fazer o quê? Comecinho no segundo tempo, o time tá com dois gols de desvantagem, vai todo para ataque para marcar um golzinho o quanto antes. O que dá para fazer? Acho que tem que arriscar um pouquinho, sim. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. É, não quis saber de brincar. O Van Saka. Partiram da defesa para o ataque. Richarlison. Meteu ali pela esquerda. Recebeu livre na ponta. Chegou cortando na hora H. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. A metida de bola. Ele já ia entrar com bola e tudo. Acionado Richarlison. Vinícius Júnior. A batida. Ainda mais no jogo.
cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Rafael Leão chegou junto e conseguiu roubar a bola. Álvares. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Richarlison vai mandar pro tá lá, Richarlison. A gente só estava esperando, né, Milton? Parece que ele nasceu para brilhar nesses momentos. Eu adoro esse perde e pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Parece que vai acontecer ali a primeira mexida, hein? Eles já correram atrás do empate. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? E Vardiol estava bem colocado, cortou a bola. Chance pra Rafael Leão. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Tentou o passe. Que boa jogada! Vem a batida! Ele tá desesperado para mexer no placar. Dessa vez não deu. E você redundante para falar que tem que botar essa bola para dentro. Mas tem que fazer isso, cara. Em vez de me xingar porque eu tô comentando e cornetando você, cara, pô, pé na forma, faz outra coisa na vida, teste vocacional, não é possível, cara. Substitution on the field, number 20, Vinicius Junior. Coming on to replace him is number 25, Thomas Müller. Alejandro Balde. Boa bola! Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Essa aí foi falta. Caraca, velho! Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Alejandro Balde. Bola enfiada pelo meio da defesa. Boa bola, pode dar certo. O Bandeira mandou seguir. Guti. Bellingham. Ele viu uma boa opção na frente. A posição é boa. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Rafael Leão. Acabou. Acabou 2-2. Que merda, velho. Infelizmente, não foi dessa vez. Eu acho que o empate, apesar dos esforços, foi muito bem resolvido.